Podcast Trevas, sejam bem-vindos ao canal Eu, Você e os Mistérios da Escuridão. Eu sou o GRP e tenho o imenso prazer de poder estar aqui novamente juntinha com vocês para contar mais uma nova história. Peço a vocês, galerinha, se inscrevem no canal e deixem o seu like e nos enviem o seu relato. Teremos prazer em contar a sua história. E o relato de hoje se chama O Lobisomem de Lagoa do Tancantins. Bora pro relato, galerinha! O relato de hoje se passou com a escrita Pitu, num sítio próximo à cidade de Lagoa do Tocantins, interior do Tocantins, no ano de 1989. Segundo Pitu, ela morava numa fazenda nas proximidades dessa cidade, e na época Pitu tinha 16 anos, e voltava a pé todos os dias do seu trabalho, à noite, juntamente com seu irmão, que ficava encarregado de buscar Pitu na vendinha onde ela trabalhava, para que ela não viesse embora sozinha. Seu irmão Zequinha, na época, tinha 17 anos. O caminho da estrada de terra era escuro e a única coisa que iluminava a estrada era a lua. Ambos faziam esse trajeto diariamente durante a semana. Da cidade até o sítio, eles gastavam meia hora a pé. De bicicleta, eles iam um pouco mais rápido. Pitu sentava na gradinha da garupa da bicicleta de seu irmão e eles iam-se embora para casa. Seu irmão carregava um estilete na botina, porque sempre tinha alguns assaltos naquela época. Na verdade, era mesmo para a segurança, até mesmo contra algum animal. Sua mãe sempre dizia que era melhor prevenir que remediar. O sítio ficava envolto a uma pequena mata, muito bonita, e de frente da casa de Pitu tinha um gigante pé de manga. Um lugar aconchegante para uma mãe com seus dois filhos morarem. Simples, porém abençoado. Mas todo esse sossego um dia mudou. Numa quarta-feira, seu irmão amanheceu adoentado. Ele tinha problemas nos rins. E naquela manhã, ele havia passado muito mal. Sua mãe disse a Pitu que ela deveria levar um bilhete ao dono da venda, avisando que, devido ao seu irmão estar doente, Pitu teria que ir embora sozinha, até ele melhorar. E ela queria que ele, por favor, deixasse Pitu sair uma hora mais cedo, para que ela viesse um pouco mais cedo, devido a estar sozinha naquela estrada à noite. Como seu Rivaldo era um senhor muito bonzinho, e isso já havia ocorrido outras vezes, sua mãe sabia que ele não iria negar esse favor a ela. Pitu, que sempre saía às 8 da noite, naquele dia saiu às 7 e apertou o passo rumo ao sítio. Pitu muitas vezes achava que seu trabalho era cansativo, mas precisava ajudar a sua mãe, que vivia da roça, e seu irmão não podia trabalhar fora devido à doença que tinha. Ele apenas ajudava sua mãe quando estava bem na roça em serviços leves. Então, Pitu não tinha escolha, senão agradecer a Deus pelo trabalho e continuar naquela luta diária, pelo menos por enquanto. Na mente de Pitu se passavam tantas coisas e o medo tomou conta de seu ser. Ao lembrar que na primeira venda do dia realizada na vendinha, uma moradora garantiu que seu marido tinha ido caçar e tinha avistado um bicho gigantesco. Tinha atirado nele, mas não sabia se ele tinha acertado ou não, pois o mesmo fugiu assim que seu marido atirou. Pitu ficou pensando, seria isso verdade? Mas seus pensamentos foram dissipados com um enorme rugido que ela ouvira vindo da pequena mata. Ela pensou, mas que animal poderia fazer um barulho como esse? De passos apertados, ela passou a correr e percebeu que algo a seguia, porque escutava alguns gravetos quebrando. Ela olhou várias vezes para trás, mas não viu nada. Correu tanto que chegou no sítio todo ofegante. Antes de abrir a porta, olhou pela última vez para trás e viu uma criatura gigante negra sobre duas patas e olhos vermelhos. Pitu deu um grito e sua mãe saiu correndo para fora. Pitu disse a ela o que ocorrera, mas sua mãe, ao olhar na mangueira, não viu nada. Disse a Pitu que era apenas a sua imaginação lhe pregando peças. Passado o susto, no outro dia, Pitu não queria ir trabalhar, mas vendo a situação de sua casa, se viu obrigada a ir. Duas semanas se passaram e seu irmão havia melhorado. Era por volta de 2 horas da tarde, Pitu recebeu uma proposta de uma senhora chamada Toninha, para que ela pensasse se não queria trabalhar para ela de babá de seu neto em sua fazenda. O salário seria bom, e Dona Toninha pediria ao seu capataz que trouxesse e levasse Pitu de carro todos os dias.
Se Pitu se interessasse, Dona Tonin iria primeiro falar com sua mãe e depois falaria com o dono da venda. Pitu prontamente se interessou, afinal ela queria uma melhoria de vida e esse emprego seria a luz no fim do túnel que ela tanto precisava. À noite, seu irmão já estava melhor e foi buscá-la como de costume. Dona Toninha foi até sua casa e acertou tudo com sua mãe e disse a ela que ela mesma se resolveria com seu Rivaldo e que não era para Pitu dizer nada a ele quando chegasse ao trabalho. Ela mesma iria ter com o dono da venda pessoalmente no outro dia. Pitu foi trabalhar normalmente assim que amanheceu. Pela tardezinha, Dona Toninha foi até a vendinha e falou com seu Rivaldo. Assim que ela saiu, afirmando estar tudo certo, Pitu notou algo estranho nos olhos de seu Rivaldo. Parecia que uma raiva como ela nunca tinha visto antes, estava nos olhos dele. Dona Toninha, antes de ir embora, pegou algumas coisas no armazém e disse a Pitu: amanhã meu capataz pega você às 7 da manhã. Na sua casa, minha querida. Passar bem. Assim que Dona Toninha saiu, seu Rivaldo não disse nada. Apenas trancou no quartinho dos fundos e lá ficou por 2 horas. Pitu, sem entender nada, resolveu então, assim que deu 7 horas, bater na porta para falar com ele. Ele atendeu. Saiu do quartinho dos fundos e disse a ela que não acreditava que ela iria abandoná-lo. Pitu disse a ele que era necessário e que era agradecida por ele por esses 2 anos que ela trabalhava com ele. Seu Rivaldo disse que esse emprego não iria dar certo. Disse a ela: escute o que lhe digo, menina. Você tem que trabalhar para mim, somente para mim. Pitu ficou com tanto medo, pois os olhos de seu Rivaldo brilhavam como fogo. E ela logo pensou naquela noite que vira aquele animal gigante no pé de manga. Parecia ser os mesmos olhos. Graças a Deus, começou a chegar gente na vendinha. E Pitu logo foi atender. Só faltava pouco tempo para seu irmão chegar. Perto das 8 horas da noite, Pitu arrumou sua bolsinha feita de saco, muito simples. Pitu disse obrigada a seu Rivaldo por tudo. Disse a ele para ele ficar com Deus, que ela precisava ir, pois já estava na hora de seu irmão chegar. Quando Pitu ia saindo, seu Rivaldo pegou-a pelo braço e disse: não me agradeça ainda, menina, você terá tempo para me agradecer depois, acredita em mim. E soltou o braço de Pitu, que saiu correndo ao encontro de seu irmão, que perguntou a ela se ela estava bem. Ela disse que sim. E foram-se embora. Ao chegar em casa, Pitu jantou, conversou com a sua mãe, lavou a louça para ela e foi se deitar. Por volta das 2 da manhã, todos na casa acordaram com um enorme uivo e pisadas fortes no telhado da casa. E assustados com todo aquele alvoroço, levantaram e viram que aquela criatura estava no telhado e pulou para o chão. E tentou várias vezes derrubar a porta. E pela fresta da porta de madeira, os três puderam ver que aquilo era um lobisomem. A mãe de Pitu possuía uma garrucha em casa, que ficava escondida no forro falso da casa. Pitu e seu irmão estavam desesperados. Sua mãe pediu para que eles dobrassem os joelhos e rezassem, afinal esse animal era demoníaco. Então ela pegou uma garrucha e atirou no animal. Acertou de primeira, já que o animal estava de frente com a porta. O mesmo soltou um uivo e saiu em disparada mata fora. Pitu e seu irmão, paralisados pelo ocorrido, não conseguiam nem falar. Mas foi a mãe de Pitu que disse a ela que Pitu estava certa. Realmente havia um animal aquele dia na mangueira. E quem quer que fosse o lobisomem, iria aparecer baleado no outro dia. A noite passou. Pitu passou a trabalhar na fazenda de Dona Toninha, como babá de seu neto. E passaram-se 2 dias, seu Rivaldo foi encontrado morto, com um ferimento à bala. Tudo indicava ser uma garrucha, e o tio acertou em cheio, e o mesmo falecera. O mais interessante e intrigante é que ele foi encontrado sem roupa nenhuma no meio da mata por moradores da cidade que estavam caçando. A mãe de Pitu tem certeza, assim como a mesma, que seu Rivaldo era o lobisomem. Pitu garante que nunca mais ela viu ou ouviu falar de nada desse tipo, mas jamais vai esquecer aqueles olhos e o quanto esse animal fedia, um odor podre
e nem aquela cara horrível de cachorro com feições humanas. Isso ficou marcado na vida de Pitu e sua família, para sempre. E o medo acerca até hoje. Afinal, seu Rivaldo morrera. Mas será que por aí não existem mais igual a ele? Essa é uma pergunta que Pitu faz a si mesma até os dias de hoje. Bom, galerinhas de trevas, essa foi a nossa história de hoje. Sinistra, sinistrengue, sinistras. Meus agradecimentos à escrita Pitu, que muito gentilmente nos enviou a sua história. A você, Pitu, um #treva beijos. Então, se você gostou, se inscreve no canal, deixa o seu like, isso dá força para o nosso canal. Lembrando que a sua opinião é muitíssimo importante pra gente. Comente, visite nossa página, assista os próximos vídeos, ative o sininho. Assim, vocês poderão sempre ser informados quando forem postados vídeos novos no nosso canal. E você também pode nos enviar a sua história para o endereço de e-mail ou WhatsApp que ficam registrados na descrição abaixo. Sim, galerinha de trevas, teremos o imenso prazer em compartilhar a sua história aqui no canal. Desde já, agradecemos imensamente a todos os inscritos e seguidores do canal. Quero deixar também um #treva salve para Lu, Peter, Demetrio Landim, Luciana Silva, Cícero Alves, Cleita Araújo, Sr. Nescau, Joelma Machado, Fernando Nando, Sandra, Ricardo Fragoso, Francisco Lima, Adilza, Márcio, Cavaleiro de Fênix, Oráculo do Sobrenatural, Amanda Lorita, Iraci, Vida no Sítio. A todos vocês que comentam sempre aqui no nosso canal, meu muitíssimo obrigada. Um #treva beijos a todos vocês e até a próxima história.